Já está iniciando a gravação, professor. O senhor pode ficar à vontade. Tá, muito bem. Boa tarde a todos. Vamos começar a sessão de apresentação sobre a minha mediação, professor José Augusto Teston. Eu apresento agora o primeiro trabalho, depois do intervalo, cuja orientação é minha, e a bolsista é a Sara Alves da Costa, e o trabalho dela, intitulado Avaliação da Diversidade de Mariposa Arquitine, Lepidoptera erebti arquitine, em coletas sistematizadas de adultos em área de lavoura em Roraima. Tá, então, a Sara é que vai, quer dizer, vai passar o vídeo, né? Olá, meu nome é Sara Alves da Costa e eu vou apresentar um trabalho intitulado Avaliação da Diversidade de Mariposas Arquitine em coleta sistematizada de adultos em área de lavoura em Roraima, com orientação do professor Dr. José Augusto Teston, colaboração da mestra Margarida Pereira de Freitas, apoio FOPA, Embrapa Cerrados e Rede Elétrica. Para iniciar, vou falar um pouco sobre o que seriam lepidópteras e o que seria arquitine. Lepidoptera é a segunda maior ordem de insetos, com aproximadamente 146 mil espécies registradas. Ela inclui, tem como representante, as mariposas e borboletas, que são insetos que apresentam asas, corpo e os apêndices cobertos por escamas. Existem aproximadamente 124 famílias, 47 superfamílias dessa ordem. E uma dessas superfamília é a Arquitine, que tem como enfoque nesse trabalho a tribo Arquitine. A tribo Arquitine são mariposas de hábitos noturnos e tamanhos variados, coloridos e brilhantes. São bastante destacadas na região neotropical e no Brasil existem aproximadamente 1.225 espécies. Qual seria a importância dos estudos sobre esse grupo? De acordo com o Mello 2008, identificar a diversidade de espécies de uma área é fundamental para a compreensão da natureza, conservação dos recursos naturais ou até mesmo para a recuperação dos ecossistemas degradados, permitindo restabelecer os serviços ecossistêmicos anulados pelos impactos ambientais. Além disso, esse grupo é muito importante na relação inseto-planta, tem importância médica e agrícola e são utilizados como bioindicadores naturais de áreas degradadas. Os objetivos desse trabalho são fornecer subsídios para o conhecimento da fauna de Arquitine em uma área de lavoura no município de Boa Vista, Roraima, caracterizar essa fauna através de mensurações de abundância, riqueza, diversidade e dominância ao longo de um ano e relacionar a abundância e riqueza entre os meses amostrados. A metodologia utilizada nesse trabalho consiste em coleta. A coleta foi realizada em uma unidade amostral contendo dois pontos de coleta, que seriam na área de lavoura e na área de borda. Essa coleta foi feita durante 12 meses, no período de lua nova. Foi instalada a armadilha luminosa modelo Pensilvânia, que era ligada às 18 horas e desligada às 6 horas da manhã. Os espécimes coletados foram armazenados em álcool e encaminhados para o laboratório. Chegando ao laboratório, foi feita uma triagem, onde foi separado os arquitins dos demais insetos que acabam vindo durante a coleta, a classificação desses espécimes, a montagem e identificação. A identificação foi feita com auxílio de trabalhos disponíveis e por comparação de material que já existe no Museu de Zoologia. A análise desse trabalho foi caracterizada através de parâmetros de abundância e dominância, índice de diversidade e uniformidade de xeno, dominância de Berger Park conforme Magura 2011, cujos valores obtidos foram comparados pelo teste T de Stubbins e posteriormente foi feita uma curva de acumulação de espécies. Como resultado para a área de cultivo, foi obtida uma riqueza de 34 espécies e uma abundância de 367 indivíduos. No gráfico, a linha tracejada representa a riqueza e a linha contínua representa a abundância. É possível notar que a abundância maior para a área de cultivo foi no mês de agosto e novembro de 2015 e a riqueza maior foi no mês de julho de 2015 e setembro de 2015. Para a área de borda, foi obtida uma riqueza de 43 espécies e 594 indivíduos. Novamente,
A maior abundância que foi encontrada foi no mês de novembro de 2015 e a maior riqueza foram nos meses de julho de 2015, setembro de 2015 e outubro de 2015. O quantitativo total de riqueza foram de 50 espécies e a abundância de 961 indivíduos. Na tabela 1, a gente conta os resultados da análise de diversidade biológica. Como eu já citei riqueza e abundância, vou falar um pouco sobre a diversidade de estilo que foi encontrada aqui para a área de cultivo 1,967 e para a área de borda 2,312. Isso significa que há uma diversidade elevada para a área de borda. Não existem espécies muito dominantes, poucas espécies são dominantes. E esses dados foram feitos através do software PAST versão 3.1. As espécies mais abundantes encontradas nesse estudo, tanto na área de cultivo como na área de borda, foram o Tetes ornatrix, que possui 240 espécimes na área de borda e 212 espécimes na área de cultivo, e Calanotus aterna, com 119 espécimes tanto para a área de borda quanto para a área de cultivo, ressaltando que o Tetes ornatrix foi a espécie mais abundante e mais rica durante toda a pesquisa. Para estimar a riqueza, foi realizado utilizando o programa Estimate versão 9.1, aplicando os métodos SHA-1 e SHA-2, JACNF1, JACNF2 e Bootstrap. Esses dados foram aleatorizados em 1000 vezes e, como a gente pode observar na tabela, houve um destaque muito maior para a JACNF1, que mostra que pode chegar até 64 espécies no total, e JACNF2, que indica que a espécie total pode chegar até 70 espécies, diferente do que foi encontrado pelos dados do coletor, que foram somente 50 espécies. Isso significa que é possível encontrar mais espécies se o esforço amostral fosse um pouco maior. Foram geradas curvas de acumulação de espécies. Essa curva representa das duas áreas ao total. As linhas tracejadas representam o intervalo de confiança máximo e mínimo a nível de 95%, e a linha contínua são os dados do coletor. O que é possível notar é que não houve estabilização dessas curvas, ou seja, ainda há uma tendência ao crescimento, a possibilidade de encontrar novas espécies, como a gente já tinha observado nos estimadores de riqueza. Há essa possibilidade de encontrar novas espécies. Para isso, seria necessário um esforço amostral muito maior do que o que foi encontrado. Para concluir, esse estudo mostrou que a maioria das espécies ocorreram com baixa frequência. Houve um destaque para o Tetes ornatrix e Calanotus aterna em ambas as áreas de coleta, tanto cultivo quanto de borda, havendo destaque para o Tetes ornatrix, que foi a espécie mais rica e mais dominante durante todo o estudo. Também vale ressaltar que nos meses de fevereiro de 2016 e maio de 2016 não foi encontrado coletas, então os dados não foram gerados nesse estudo. Agradeço ao FOPO pelo fomento da Bolsa, ao CNPq pelo financiamento do projeto de pesquisa do professor Alexandre Spett, à Embrapa Cerrados, que doou esse material para a pesquisa, e ao Laboratório de Estudos de Lepidópteros Neotropicais, que foi onde eu realizei todo esse projeto, com o auxílio do professor Dr. José Augusto Testor. Muito bem. Então, após a apresentação do vídeo, alguém quer fazer alguma pergunta para a Sara? Ficamos abertos para questionamentos. Sara, tu quer complementar mais alguma coisa? Boa tarde, professor. Não, só em um momento do vídeo que acabou ficando preto, espero que não tenha atrapalhado. Deu para ficar escutando, né? A gente conseguiu escutar, mas realmente ficou sem imagem, né? Aí não sei se é do teu vídeo ou foi um problema na transmissão do... Bom, mas a gente viu o vídeo antes, né? Sim. Tava ok. Tá, se alguém tiver alguma questão, eu como orientadora não vou perguntar, porque a pergunta vai ser tendenciosa. Não.
Tá, temos alguns minutos. Se alguém não conseguir perguntar, digita lá no chat lá que eu leio a pergunta. Professor, sem, já que não há perguntas nem Isso. colaborações, a gente pode passar, então? Sim, podemos, né? Podemos passar para o próximo, então. Então, só vou agradecer a Sara pela apresentação, pelo vídeo, foi um bonito trabalho, né, Sara? E agradecer pelo tempo de bolsa que tu teve comigo aqui, como voluntária, como bolsista, como... Eu que agradeço, professor. Pena que a pandemia estragou um pouco o final, né? Mas tudo bem. Verdade, mas foram, acho, acredito que 2 anos como bolsista e foi bem gratificante para mim. Obrigado, Sá. Bom, vamos para o próximo, então. O próximo também é um orientado meu, é o Wesley Maciel Serrão. Né? Ele vai apresentar o seu PIBIC, que se chama Avaliação da Diversidade de Mariposas Arctinae, Lepidoptera aerepe, Arctinae em coletas sistematizadas de adultos em uma área de lavoura no Tocantins. O trabalho do Wesley. Meu nome é Wesley Maciel Serrão e eu sou autor do trabalho intitulado Avaliação da Diversidade de Mariposas Arctinae, Lepidoptera aerepe arctinae, em coleta sistematizada de adultos em áreas de lavoura no Tocantins. O trabalho foi realizado sob orientação do professor José Augusto Deston e colaboração da professora Margarida Pereira de Freitas. Apoio IFOPA e Rede Leve. As mariposas da subfamília Arctinae podem metabolizar, armazenar e utilizar compostos tóxicos de plantas em sua própria defesa. Esses compostos conferem ao inseto um gosto do ruim, desencorajando predadores que tentam se alimentar deles. Esses compostos também podem ser utilizados como feromônios para atrair o sexo oposto. Algumas espécies da subfamília Arctinae podem mimetizar Hymenoptera, Coleoptera e borboletas empalatáveis. As mariposas da tribo Arctinae são mariposas de hábito noturno, tamanho pequeno ou grande, normalmente coloridas ou brilhantes. Aqui são dois exemplos de mariposas da tribo Arctinae, a Tetia eber e o Tetês ornatrix. Aqui temos outros exemplos, entre eles Tidaurus vitrea e Cosmosoma aureus. Conhecer a diversidade de espécies em uma área é fundamental para a compreensão da natureza, a conservação de recursos naturais e o melhor gerenciamento da área em relação à atividade de exploração de baixo impacto e recuperação dos ecossistemas degradados, permitindo restabelecer os serviços ecossistêmicos anulados pelo impacto ambiental. Os objetivos do trabalho apresentado são fornecer subsídios para o conhecimento da fauna de Arctinae em uma área de cultivo no município de Porto Nacional, Tocantins, caracterizar a fauna de Arctinae através de mensurações de abundância, riqueza, diversidade, dominância ao longo de um ano e relacionar a mudança e riqueza entre os meses amostrados. As coletas foram realizadas numa área de cultivo no município de Porto Nacional, Tocantins, entre junho de 2015 e maio de 2016.
por espécies foram coletados com a armadilha luminosa modelo Pitvânia. Eles foram criados, montados e identificados no laboratório de estudos de lepidópteros neotropicais na UFOP. A fauna de Arquitim foi caracterizada através dos seguintes parâmetros: abundância, riqueza, índice de diversidade de gênero, uniformidade de gênero e dominância de vegetação. Esse gráfico nos mostra a riqueza e abundância mensal das espécies coletadas na área de borda. A riqueza apresentou maior nos meses de junho, com 21, e dezembro, com 19 espécies coletadas. Já a abundância foi maior nos meses de dezembro, com 155, e janeiro, com 72 espécies coletadas. Já na área de cultivo, a riqueza se apresentou maior nos meses de janeiro, com 17, e dezembro, com 15 espécies coletadas, enquanto junho e dezembro foram os meses com maior abundância, com 50 e 49 espécies coletadas, respectivamente. A variação na riqueza e na abundância das espécies ao longo do ano, tanto na área de cultivo quanto na área de borda, pode estar relacionada com as características biológicas de cada espécie, como períodos de reprodução, assim como também pela preferência dessas espécies a uma das áreas. Essa tabela nos mostra a riqueza, abundância, diversidade de gênero, uniformidade de gênero e dominância de Bergbach para ambas as áreas. A riqueza foi igual em ambas as áreas, com 56 espécies coletadas. A abundância foi maior na área de borda, com 393 espécies, enquanto na área de cultivo foram 264 espécies coletadas. O índice de diversidade de gênero foi de 2,84 para a área de cultivo e 2,83 para a área de borda, uma diferença não significativa. A uniformidade de gênero foi de 0,7047 para a área de cultivo e 0,7108 para a área de borda, indicando uma uniformidade maior na área de borda. A dominância de Bergbach foi de 2,2628 para a área de cultivo e 0,2188 para a área de borda, mostrando a área de cultivo com a maior dominância de espécies. As espécies foram classificadas segundo sua dominância, abundância, frequência e constância. Foram 48 espécies não dominantes na área de cultivo e 44 na área de borda, 8 espécies dominantes no cultivo e 12 na borda, 0 espécies subdominantes em cultivo e 0 na borda, 0 espécies raras em cultivo e 26 na borda, 30 espécies de espécies na área de cultivo e 6 na área de borda, 23 espécies comuns no cultivo e 19 na borda, 0 espécies abundantes em ambas as áreas, 3 espécies muito abundantes na área de cultivo e 5 na área de borda, 0 espécies superabundantes em ambas as áreas, 30 espécies pouco frequentes na área de cultivo e 32 na área de borda, 23 espécies frequentes em cultivo e 19 na borda, 3 espécies muito frequentes em cultivo e 5 na borda, 0 espécies super frequentes em ambas as áreas, 35 espécies acidentais em ambas as áreas, 15 espécies acessórias em cultivo e 12 na borda, e 6 espécies constantes em cultivo e 9 na área de borda. Entre as espécies que se destacaram está o Tetes ornatrix e a Pitcha iber, que estiveram entre as espécies dominantes, muito abundantes, muito frequentes e constantes. Essas são as estimativas de riqueza. Elas nos dão um indício de quantas espécies ainda podem ser encontradas, tanto na área de cultivo quanto na área de borda. Já o indicou 101 espécies para a área de cultivo e 112 para a área de borda. Já o 2 indicou 142 para cultivo e 111 para borda. Jackknife 1, 90 para cultivo e 84 para borda. Jackknife 2, 118 para a área de cultivo e 104 para borda. E o que indicou o menor número foi Bootstrap, 70 para a área de cultivo e 68 para a borda. Aqui temos a curva de acumulação das espécies coletadas na área de cultivo, linha vermelha, com intervalo de 95% de confiança representado pelas linhas azuis. Aqui para a área de borda e aqui para ambas as áreas. Todos os gráficos nos indicam que ainda há espécies a serem encontradas nas áreas, tanto cultivo quanto borda, porém é necessário um esforço amostral maior. Este trabalho nos permite conhecer a fauna de Arquitim presente em ambas as áreas, cultivo e borda, do município de Porto Nacional Tocantins,
nos fornecendo subsídios sobre sua composição e a preferência de algumas espécies sobre uma das áreas, possibilitando estudos mais específicos que levem em consideração a presença de espécies bioindicadoras. Assim, é importante continuar estudando a diversidade dos Lepidópteros, pois este conhecimento é base para programas de biomonitoramento e preservação. Estas são as referências utilizadas para a produção desta apresentação em slide. Agradecimentos ao FOPA pela Bolsa de Iniciação Científica, ao professor Dr. José Augusto Teston, coordenador do Laboratório de Estudos de Lepidópteros Neotropicais, pelo espaço e pela oportunidade, ao professor Alexandre Embrapa Cerrados, ao CNPq pelo financiamento do projeto, à professora Margarida Freitas pela paciência e pelos ensinamentos. Obrigada pela atenção. Muito bem. Wesley, abre tua câmera um pouco aí para nós ver a tua presença, pelo menos. Não vai escapar de aparecer. Isso, muito bem, muito bem. Parabéns, Wesley, também como orientadora, não Obrigada. Vou fazer pergunta, porque poderia ser tendencioso, né? Mas está aberto para perguntas. Quem não tiver microfone, pode perguntar no chat que eu leio a pergunta, tá? Temos uma pergunta aqui da Danúbia, vou ler ela, aí tu vai, o Wesley responde. Wesley, dos estimadores, qual o melhor representa a fauna que foi coletada? Dos estimadores de riqueza, qual que melhor representa a fauna que foi coletada? Isso. Deixa eu pensar aqui. Não sei te responder, Danube. Tu tem os dados aí dos estimadores aí na tua mão aí? Não, não tenho. Só no vídeo, né? Isso. Porque eu tô pelo celular. Aí eu não tenho aqui comigo. Tá, deixa eu dar uma olhada aqui no vídeo que eu tenho teu aqui gravado. Emanuele, tem como botar o vídeo de novo um pouquinho? Tem sim, professor. Eu vou colocar o vídeo. Tá. Aí, eu não me lembro em que momento foi a parte dos estimadores, mas é quase no final já. A última tabela, antes dos gráficos. Tá ok. Este trabalho é mais verdade. Para discutir. Aí, pode pausar aí. E aí, Wesley, agora tá contigo aí, ó. Setenta e oito no total. Olha. Como é que eu respondo? É bem fácil. Quanto é que foi o teu total de espécies? 76.
O que indicou mais foi o... Mais próximo do... Charles II, né? Não, ela está pedindo que... qual melhor representa a fauna que foi coletada. O que chega mais próximo do total foi Bootstrap. Isso, e dos... E por cada área? Por cada área? É. Bootstrap também. Isso, muito bom. Já que nas duas foram 56 espécies. Tá. Como a Danúbia está aqui do meu lado, eu já vou pedir se está tá respondido aqui. Pedro Danúbia. Tá certo. Danúbia confirmou aqui. Tudo bem. Mais alguma pergunta? Satisfatório, Danúbia. Disse que não sabia. Mais alguma pergunta, pessoal? Mais algum, alguma... Alguém tem mais alguma pergunta? Não consegue falar? Escreve no chat que eu leio também. A Margarida está fazendo uma pergunta aqui. Qual a diferença entre esses pontos de coleta, cultivo e borda? Espera lá. A área de cultivo é uma área onde foi, onde é plantado, né, alguma coisa lá. Eles plantaram alguma coisa e a coleta foi feita dentro desta área. E a área de borda é uma área na borda dessa lavoura, digamos assim, próximo entre uma vegetação e essa lavoura. A diferença é que uma é na borda dessa área. E a outra é a área em si, né? Onde o cultivo foi realizado, né? Foi realizado dentro dessa área de lavoura e a borda é. As coisas foram realizadas na borda dessa lavoura. Acredito que seja isso. Muito bem. Respondeu para entender? Correto, Margarida, pode escrever no chat aí que ele lê e eu também leio. Obrigado. Muito bem. Muito bem, vou agradecer o Wesley também, que é, né, meu orientado aí, que dois ciclos de bolsa juntamente com a Sara, né? Tinha esquecido de comentar. Infelizmente, essa pandemia aí não deixou nos trabalhar direito no último período, mas o trabalho foi bem feito. Então, agradecer a vocês, Sara, que foi, e agora o Wesley. E estava me esquecendo de agradecer a Margarida, né, que é a líder do projeto aí das coletas, né, e é colaboradora nos dois trabalhos. Manoela, acho que não vai ter mais perguntas. Então, creio que podemos passar para a próxima apresentação, né, professor? Sim. Vamos lá, próxima apresentação, também a minha orientada, a Júlia Antunes Bonalume, cujo trabalho, atividade horária de mariposas Arctini,
Lepidoptera erebre arquitine, na Floresta Nacional do Tapajós, Pará, Brasil. Olá, meu nome é Wesley. Olá, me chamo Júlio Antunes Bonalon. E sou aluno do curso. Olá, me chamo Júlio Antunes Bonalon e sou aluno do curso de Licenciatura em Ciências Biológicas e vou apresentar o trabalho intitulado Atividade Horária de Mariposas Arquitine na Floresta Nacional do Tapajós, Pará, Brasil. Sob orientação do professor doutor José Augusto Teston e com a autoria da mestra Danúbia Marcela Pereira Valente, com o apoio do CNPq e Rede Lep. Bom, a tribo Arquitine contém a maioria das espécies da subfamília Arquitine e são amplamente distribuídas por todo o planeta, com destaque para a região neotropical. São representadas por mariposas de hábitos noturnos, tamanho pequeno a médio, normalmente com manchas ou cores vibrantes no seu corpo ou em suas asas. E por suas espécies serem fáceis de capturar, problema na câmera. E também por serem sensíveis às mudanças em seus hábitats, esse grupo representa um potencial indicador da qualidade ambiental. E no Brasil, a grande maioria dos estudos sobre o táxon é limitada à região sul e sudeste. Então, com isso, os estudos em outras regiões e biomas se tornam muito valioso para o entendimento da distribuição das espécies e, com isso, obter dados com o intuito de fomentar o maior esforço para sua conservação devido aos grandes impactos ambientais. Nesse sentido, a proposta de estudo dará ênfase à atividade horária de mariposas arquitine encontradas na Floresta Nacional do Tapajós. Então, o objetivo desse trabalho é analisar a atividade horária de voo de arquitine e, com isso, averiguar o melhor período para sua coleta durante um ano na Floresta Nacional do Tapajós. Agora, entrando nos procedimentos metodológicos, um ponto importante a ser levantado é a área de estudo. As amostragens, elas foram realizadas na torre de plataforma do Programa de Grande Escala da Biosfera e Atmosfera na Amazônia, o LBA, que fica localizada na Floresta Tapajós. Como a gente pode observar na figura 1, tem uma imagem ilustrando a torre de plataforma utilizada, já com a armadilha instalada, e na figura 2 a gente tem o mapa da Floresta Nacional do Tapajós, com uma seta indicando a localização onde foram feitas as coletas para esse estudo. Então, foi utilizado para captura uma armadilha luminosa, como a gente pode observar na primeira imagem. E essa armadilha ela foi instalada a 2 metros de altura e na sua extremidade contém um recipiente coletor com álcool para conservação do material biológico. E tais coletas foram efetuadas mensalmente entre setembro de 2020 a janeiro de 2021 e maio a agosto de 2021, no período de lua minguante ou nova, em 3 noites consecutivas, tendo início das 19 horas e término às 7 horas da manhã, com a escala horária. A fauna de mariposas ela foi analisada por meio de parâmetros como abundância, que seria o número de indivíduos coletados, riqueza, que seria o número de espécies capturadas, o total geral, e por horário de captura. As amostras coletadas foram transportadas para o Laboratório de Estudos de Lepidópteros Neotropicais, que fica instalado na UFOPA, onde apenas as mariposas desse estudo foram criadas e codificadas, e os demais insetos foram conservados em via líquida. Alguns exemplares das espécies foram montados com alfinetes entomológicos e secos em uma estufa a 40 graus Celsius por 2 dias, e a outra parte foi mantida em envelopes entomológicos. Quanto ao posicionamento sistemático, ele foi realizado com o auxílio de bibliografia especializada para as subtribos encontradas, e também foram feitas comparações com as espécies já encontradas na coleção. O material testemunha ele foi depositado na coleção do laboratório, anexo ao Museu de Zoologia, do Programa de Ciências Naturais da UFOPA. Agora, entrando em resultados e discussão, de uma forma geral, foi obtida uma riqueza total de 88 espécies e uma abundância de 405 indivíduos, representando as subtribos Arquitina, Calimorfina, Quitenuquina, Eucromina, Pericopina e Pegopterina. Então, o resultado alcançado com horário de maior abundância com 108 indivíduos capturados e uma riqueza de 23 espécies foi das 5 às 6, em contraste com o horário das 6 às 7, que foi menos representativo, com 5 indivíduos capturados e o registro de 4 espécies, como a gente pode observar na figura 1, que está representando a abundância, e a figura 2, que representa a riqueza.
Já em termos de subtribo horário, Phegopterina obteve maior destaque em riqueza, com 13 espécies capturadas das 22 às 23, como a gente pode observar na figura 2, que Phegopterina está sendo representada pela cor vermelha. Enquanto a Arctina obteve maior destaque em abundância, com 79 indivíduos capturados, entre o horário das 5 às 6, como a gente pode observar na figura 1, que a Arctina está sendo representada pela cor azul. Porém, foi possível observar diferentes padrões, conforme um estudo realizado em 2017, por exemplo, em um outro trecho da clona, utilizando também uma outra armadilha, que no caso seria uma armadilha luminosa tipo pano em L, com lâmpadas de 250 watts, onde o horário de pico para a abundância e a riqueza foi das 22 às 23, enquanto o horário das 19 às 20 foi pouco expressivo, e teve destaque para a Phegopterina em ambos os resultados. E nisso foi possível diferenciar essa pesquisa atual, por exemplo, pois foi utilizada uma armadilha luminosa do modelo Pensilvânia e uma lâmpada de 15 watts, e o horário de maior abundância e riqueza foi das 5 às 6, enquanto o horário das 6 às 7 foi menos representativo. Quanto à subtribo, Phegopterina ela obteve destaque somente na riqueza, também das 22 às 23, enquanto a Arctina teve destaque em abundância entre o horário das 5 às 6. Aqui nós podemos observar os representantes das subtribos que obteve maior destaque nos resultados, como no caso de Phegopterina, que obteve maior riqueza com 13 espécies capturadas, sendo possível exemplificar com Melecia celata, enquanto para a abundância, a Arctina obteve maior destaque com 79 indivíduos capturados, sendo possível exemplificar com a Virbia epione. Agora, entrando nas considerações finais, embora a maioria dos exemplares tenha sido capturada durante a primeira metade da noite, o horário de maior abundância e riqueza foi entre as 5 e 6. Entretanto, é recomendável a captura de Arctina das 19 à meia-noite para obter a abundância de uma forma geral, assim como o nível de riqueza. Então, considerando tal horário, a gente pode observar que compensa a coleta durante toda a noite para maior eficiência dos resultados, com início às 19 horas. E claro, levando em consideração que cada subtribo possui uma particularidade. E para finalizar, agradeço, claro, à instituição pela oportunidade que me foi dada, ao CNPq pela bolsa de iniciação científica que foi ofertada, ao Laboratório de Estudos de Leptópteros Neotropicais por terem me recebido tão bem. Agradeço também ao meu orientador por todo o suporte oferecido durante a pesquisa, à coautora deste trabalho, por toda a paciência e dedicação, e, claro, aos demais colegas do laboratório que ajudaram de forma direta ou indireta. Muito bem. Também, né, não apareceu no vídeo, mas vai ter que aparecer aqui para nós conhecer a Júlia. É, Júlia. Oi, eu tô de máscara, viu? Sem problema. Ah, olha aí. Peraí. Ah, aí é a Júlia. Parabéns pela apresentação. Já vou abrir para perguntas. Ai, tá bom. Vou deixar aqui, tá? Tá bom, tá bom. Quem tiver alguma pergunta, pode fazer, ou pode escrever no chat que eu leio, se for o caso, no microfone. Professora Yukari está perguntando se teve coleta diurna. Não, professora, foi só para o período da noite mesmo, com início às 19 horas. Margarida tem uma pergunta aqui também, vou ler para ti. Uma dúvida sobre a introdução, quando você diz que Arctina está distribuído por todo o planeta. Isso confere? Só um minutinho, peraí. Thank you.
polo. Inverno batendo. Bom, segundo a bibliografia, né, que foi utilizada, ela diz que essa subfamília Arctinae está amplamente distribuída por todo o planeta, com destaque para a região neotropical. É, falta só colocar que não tem na Antártida e nem no Polo Norte. Isso. Mas tem ambiente frio também. Uhum. A professora Yukari pediu se tem espécies diurnas desse grupo. Professor, só me corrija se eu estiver errada. Se eu não me engano, tem algumas da Virbia, não é? Que são diurnas, né? Porque, por exemplo, essas foram as que apareceram das 5 às 6 e 6 às 7. Aí, se eu não me engano, eu tinha visto num texto, eu não lembro qual agora, que tinha alguns representantes que poderiam ser diurnos, né? Só me corrija se eu estiver errado. Tem espécies diurnas de outros grupos, né? E que são coletadas de outra maneira também. Esse é um grupo de mariposa que é colorido, né? Então, algumas voam de dia, né? Mas no caso, não é o foco do teu trabalho, né? Mas tem. Tem umas que imitam vespas que voam durante o dia. Bom, ainda estamos na parte de perguntas. Mais alguma questão? Pode ficar mais uma pergunta. Não tem tempo aqui. Mais uma pergunta aqui da Margarida. Aqui. No objetivo, se diz que vai analisar a atividade horária e o melhor período de coleta. Este período de coleta seria seco e chuvoso? Então, era uma coisa até que eu estava conversando hoje com o senhor hoje de manhã, né? É, nessa questão do melhor período de coleta, se no chuvoso ou no seco, eu com a total certeza. Porque no período chuvoso, a gente teve um intervalo de 3 meses por conta da pandemia, né? Por conta do bandeiramento, que não foi autorizada a entrada lá na Flona. Então, obviamente, no meu resultado, nos meus dados, o maior resultado de período, né? Melhor período, foi no período seco. Só que eu não tenho como afirmar com total certeza nessa minha pesquisa, porque no período chuvoso, só consegui coletar em janeiro e em maio. Enquanto no período seco eu consegui coletar sem nenhuma interrupção. É, em função dos problemas enfrentados, a gente não vai conseguir fazer essa comparação adequadamente. Mas, pela experiência que a gente já tem, o período seco de menos chuva, geralmente se coleta mais. Né? Geralmente. É, bom, sem mais perguntas nem considerações sobre o trabalho, acho que a gente pode passar, né, professor? Tem mais uma perguntinha aqui, caiu agora aqui. Daí a gente termina, só um pouquinho. Ah. A Margarida, nas considerações finais, você afirma que é melhor coletar no período das 7 à meia-noite, depois diz que é melhor a noite toda. Poderia esclarecer esse ponto? Bom,
que, nessa parte dos resultados, né, das considerações. De uma forma geral, a arquitina ele apresenta uma distribuição bem uniforme, né, consideravelmente uniforme, tanto para essa questão de abundância quanto para riqueza, com o horário de pico para abundância das 5 às 6 e dois horários de pico para riqueza, sendo o primeiro das 19 até meia-noite e o segundo das 4 às 6 da manhã. Então, com esses dados, a gente consegue, né, afirmar que essa atividade de voo, com início às 19 horas, ela perdura por toda a noite até o amanhecer. Só que a gente consegue observar que tem essas pequenas oscilações, né? Então, por isso que eu comentei que seria recomendado a captura das 19 até a meia-noite para obter uma abundância de uma forma geral, assim como riqueza, porque nesse horário, nesses horários, foi o período que teve maior diversidade, digamos assim. E para... Deixa eu ver das... Só ver a pergunta aqui de novo, tá? Tá, aí essa questão de ser a noite toda. Eu comentei para que haja, né, uma maior eficiência nesses resultados e essa diversidade geral das espécies, seria adequado essa coleta durante toda a noite, com início às 19 horas, porque vendo no histograma que a gente fez depois, né, a gente viu que teve essa diferença em abundância e riqueza, por exemplo. Uns foram para 5, a abundância, por exemplo, foi das 5 às 6, e depois para riqueza foi mais às 19 até meia-noite. Então, para ter essa diversidade, essa ampla diversidade, seria aconselhado começar às 19 horas até às 6, 7 horas da manhã. Não sei se melhorou qualquer coisa. Muito bem. Então, foi respondido. A questão é, só vou fazer uma colocação, a questão é que para a composição, né, o ideal é a noite inteira, porque a gente tem espécies que apareceram só num determinado horário lá na madrugada. Então, a nível de composição, para saber quem vem, é melhor toda noite. Uhum. Para obter a máxima riqueza, das 7 às meia-noite, geralmente tu já tem uma riqueza muito boa, né? Mas tu não vai pegar tudo naquele ponto ali se tu não ficar a noite inteira, porque vai ter espécies que ocorrem só nos horários de madrugada ou no amanhecer. Isso. Que teve algumas espécies que a gente pôde observar que teve maior preferência a partir das 4 até as 6 da manhã, né? Isso. E elas não apareceram em outro período. Isso mesmo. Muito bem. Então... Emanuele, então finalizamos esse aqui, vamos para o próximo, então. Obrigado, só um pouquinho, obrigado, Júlia, pelo trabalho, né, por ter sido bolsista desse trabalho e que agora está no novo ciclo também de bolsa, continuando comigo, e mais apresentações vem ano que vem. E agradecer também a Danúbia, né, que é a chefe do projeto, né, que esse parte do teu plano é parte de coleta do doutorado da Danube. Então, posso já fazer o próximo, então, só um instantinho. Então, vamos lá, o próximo trabalho é a Larissa Castro da Silva, também orientada por mim, né, o trabalho dela é análise faunística de Saturnide lepidoptera bombicoidea na Floresta Nacional do Tapajós, Amazônia Oriental. Eu sou graduanda do curso de Licenciatura em Ciências Biológicas e hoje eu vou apresentar um trabalho com o título Análise Faunística de Saturnide, Lepidoptera bombicoidea, na Floresta Nacional do Tapajós, Amazônia Oriental, o qual contou com a colaboração da mestre Danúbia Marcela Pereira Valente e da acadêmica Maísa da Silva Malcher, ainda sob orientação do professor Dr. José Augusto Teston.
Bem, as mariposas, elas são pertencentes à classe Insecta, à ordem Lepidoptera e possuem hábito noturno. Mas o que talvez muitos não saibam é sobre a sua importância. As mariposas, elas são insetos polinizadores, são importantes na cadeia alimentar para diversos animais e atuam como bioindicadores. Contudo, frente ao cenário de grandes alterações das paisagens naturais, ocasionadas principalmente por ações antrópicas, tem tornado-se cada vez mais evidente a perda da biodiversidade. E é com base nessa realidade que os estudos faunísticos tornam-se essenciais para determinar a qualidade ambiental, bem como conhecer a fauna de dado ecossistema. Com isso, este trabalho possui como objetivo fornecer informações sobre a fauna da família Saturnidae na Floresta Nacional do Tapajós, Amazônia Oriental. Para isso, as coletas foram realizadas na torre de plataforma do Programa de Grande Escala da Biosfera e Atmosfera na Amazônia, que é esta imagem que vocês podem observar na figura 2, a qual fica localizada na Floresta Nacional do Tapajós, no quilômetro 67 da BR-163, Santarém, Cuiabá, como vocês podem notar na imagem 3. As coletas estavam previstas para serem realizadas no período de um ano. Contudo, o órgão responsável, ICMBio, suspendeu o acesso durante o bandeiramento vermelho. Com isso, as coletas tiveram que ser divididas em duas etapas, sendo que a primeira ela foi de setembro de 2020 a janeiro de 2021 e a segunda de maio a agosto de 2021. E para a captura das mariposas, foi instalada a 2 metros de altura uma armadilha luminosa, modelo Pensilvânia, que é esta que vocês podem observar na figura 4. Notem que ela está conectada a um recipiente coletor, onde nele é adicionado o álcool 96 para o sacrifício e fixação dos insetos. Os insetos, eles são atraídos pela luz e caem dentro do recipiente coletor. Nas figuras 6 e 7, são observados os processos de triagem e separação dos espécimes de Saturnídeo para depois serem montados e identificados a nível de gêneros e espécies. Um dos sites utilizados para fazer a identificação foi o Bone Systems. Esses espécimes são depositados posteriormente na coleção do Laboratório de Estudos de Lepidópteros Neotropicais da Universidade Federal do Oeste do Pará. Para análise dos dados, foi utilizada a abundância, que é o número de indivíduos, a riqueza, que é o número de espécies, o índice de diversidade de Shannon, a uniformidade de Shannon e a dominância de Berger Park. Para as estimativas de riqueza, foi utilizado o jackknife de primeira ordem e construído uma curva de acumulação de espécies para mostrar a riqueza ao longo dos meses. É através dela que podemos ver se é possível ou não haver mais espécies no local, se já foi coletado tudo ou quase tudo. Agora, vamos partir para os resultados e discussão. Notem que na tabela 1 está representado os resultados da abundância, riqueza, o índice de diversidade de Shannon, a uniformidade de Shannon e a dominância de Berger Park. Foram encontrados um total de 663 espécimes distribuídos em 53 espécies. Notem que a dominância ela está baixa em relação à minha uniformidade. E se eu tenho uma baixa dominância, eu vou ter uma boa uniformidade e, consequentemente, uma alta diversidade. É o que vemos aqui. O índice de diversidade de Shannon igual a 3,29, o que é relativamente alto. O conjunto desses dados, eles nos mostram uma boa composição da fauna de Saturnídeo. Comparando esses resultados com um trabalho publicado em 2020 com Saturnídeo na fauna do Tapajós para o estrato subbosque, pode-se notar um aumento de 242 espécies comparado a um total de 421. Já quanto à riqueza, foi observada uma riqueza inferior de 53 espécies comparado a 65. Diferença essa, talvez ocasionada pelo menor número de meses de coleta, pois, como já havia dito, houve restrições na ida para campo durante o período de pandemia. Observando agora, o estimador de riqueza jackknife de primeira ordem verificou-se uma eficiência de 80% do total de espécies esperadas para o local, que era igual a 66. Aqui no gráfico 1, nós podemos observar a curva do coletor ou a curva de acumulação de espécies, em que no eixo X nós temos os meses de coleta e no eixo Y, o número de espécies. Pelo formato da curva,
nós podemos ver que ela ainda não atingiu a assíntota, ou seja, a estabilidade, né? Pois aqui ela está ascendente, ou seja, ela está seguindo para cima. Isso nos indica que ainda há espécies para serem coletadas no local se aumentarmos o esforço amostral. Bem, vamos agora para as considerações finais. De acordo com os nossos resultados, concluímos que a análise faunística mostra-se essencial para o melhor conhecimento da entomofauna de Saturnídeo, na flora do Tapajós. Os resultados obtidos revelaram uma boa composição e diversidade e estão de acordo com as estimativas de riqueza quando comparado com o trabalho anteriormente feito no mesmo local. Aproveitamos agora para agradecer a nossa instituição UFOPA, a FAPESPA, que é o órgão de fomento à pesquisa, e ao Laboratório de Estudo de Lepidópteros Neotropicais da Universidade Federal do Oeste do Pará. Essas são as nossas referências e obrigada. Muito bem. Parabéns a Larissa, não vou cobrar a presença dela porque ela apareceu no vídeo. Então, não precisa abrir a câmera. Então, ficamos abertos para questionamentos, perguntas, tá? Quem não tiver o microfone pode escrever no chat, eu leio a pergunta aqui para a Larissa responder. Margarida já tem a primeira pergunta aí. Gostaria de perguntar por que você utilizou apenas jackknife de primeira ordem para estimar a riqueza? Era esse que estava previsto para no meu plano de trabalho. Só o jackknife de primeira ordem. Porque esse aí eu já não sei te falar, Margarida. Não. Eu não tenho motivo específico. Esse estimador, ele, se não me engano, ele dá mais peso às espécies raras. Os estimadores, eles, cada um tem um componente. E esse, se não me engano, é as espécies raras. Se a Danúbia estiver presente, ela pode teclar aí ou falar, né? Porque esse projeto, as coletas também são do projeto de doutorado da Danúbia, e a Larissa e a Júlia estão inseridas nesse projeto. Não sei se a Danúbia está presente aí. Falei certo, Danúbio? Muito bem. Questões, perguntas, estamos abertos.
Eu tenho uma pergunta já que vou fazer. Qual foi a tua maior dificuldade no desenvolvimento desse plano aí? Eu acho que a minha maior dificuldade, assim, no início, foi com esses parâmetros aí que eu não conhecia, professor. O índice de Shannon, sobre a dominância de Berger Park, isso, mas só que agora eu já tô sabendo, então tá mais de boa. Ah, tá bom. Muito bem. E a Danúbia está colocando aqui que achou que fosse a identificação dos bichos. Mas concordo contigo, os parâmetros é... E foi uma das... E isso também, professor, a identificação, eu esqueci de falar, com certeza. Principalmente a do gênero Ilésia. Ah, essa, com certeza, essa aí... Essas com certeza. Eu me nego a trabalhar. Muito bem. Manoela, acho que não vai ter mais nenhuma pergunta. Eu queria agradecer, então, a Larissa pelo trabalho, a Danúbia, né, que é também coautora do trabalho, do projeto da Danúbia. A Larissa encerrou um ciclo e já começou o novo ciclo, também junto com a Júlia, em novos planos, e ano que vem elas estarão presentes aí, apresentando no seminário. Bom, sem mais perguntas nem considerações, creio que podemos passar, né, professor? A gente está 20 minutos adiantado, não sei se já está aí o Matheus Felipe de Castro Cunha. Olá, boa tarde, estou aqui Sheila. Presente. Ah, já está aí. Matheus, tu já podemos apresentar? Já sim, pode apresentar. Tá, então, só fazer a apresentação então do trabalho, então. Então, agora, depois do trabalho da Larissa, então, agora a gente vai com o bolsista Matheus Felipe Castro Cunha, orientado pela professora Sheila Regina Marques Colseiro, cujo título do trabalho é Criação de Insetos Aquáticos, Associação de Larvas e Adultos para Conhecimento das Espécies. Olá a todos, eu me chamo Matheus, eu sou discente da UFAL, do curso de Ciências Biológicas, do Instituto de Ciências e Tecnologia das Águas, e vim aqui apresentar um pouco sobre o meu projeto que ainda se encontra em andamento, de título Criação de Insetos Aquáticos, Associação de Larvas e Adultos para Conhecimento das Espécies. Bom, para essa apresentação, eu contei com a ajuda de dois colaboradores, Evelyn Oliveira e Giovanna Tavares, e também com a orientação da professora e doutora Sheila Bousset. Os insetos aquáticos, eles constituem um grupo muito heterogêneo de exóptodes. Os exóptodes, eles são um grupo que compreende uma grande parte das espécies de artrópodes ou subfilo exáptico. E eles têm como característica principal um tórax com três pares de pernas. Os insetos aquáticos, eles têm como característica comum pelo menos um estágio do seu desenvolvimento no meio aquático. E, embora eles representem cerca de 3% das espécies de hexáfago, esse grupo ele constitui cerca de 90% de toda a fauna de vertebrados nos ambientes de água doce. Eles têm um papel muito relevante nesses sistemas aquáticos continentais, justamente pela participação nos diversos processos ecológicos. O trabalho tem como foco três ordens, efemeróptera, tricóptera e plecóptera, justamente na taxonomia, na associação de espécies durante a sua fase ninfa e a fase adulta. Bom, as ordens efemeróptera, tricóptera e plecóptera, elas estão entre os insetos aquáticos de maior conhecimento taxonômico e ecológico, justamente por conta da sua abundância e ocorrência na maioria dos ecossistemas aquáticos.
Então, a identificação desses insetos aquáticos, a nível de espécie em geral, ela requer a obtenção das espécies adultas, porque a maioria das descrições elas foram baseadas nesse estágio de vida, bem como a importância da associação do imaturo com o adulto. Os objetivos principais estão contidos na inventaria dos insetos aquáticos, com ênfase nas ordens de efemeróptera, tricóptera e plecóptera, assim como descrever as relações ecológicas e as suas assembleias em garapés no oeste do Pará. Também temos como objetivos específicos a associação de espécies imaturas e adultos de tricóptera, plecóptera e efemeróptera. E também listar as espécies coletadas, assim como descrever os seus estágios imaturos e relacionar as espécies de cada ordem com as variáveis abióticas. Bom, já na metodologia, a área de estudo compreende-se a área de floresta ombrófila densa, em que estão sendo realizadas coletas em garapés de primeira e segunda ordem, localizados nos municípios de Belterra, Santarém e Mogi dos Campos, todos localizados no oeste do Pará. Os imaturos são coletados nos substratos disponíveis ali ao longo dos riachos e dos igarapés, e as amostras elas são obtidas com o auxílio de uma rede aquática em forma de dedo e peneiras. E esses espécimes já são criados ali mesmo em campo, e a gente utiliza o auxílio das bandejas e das pinças. Então, os espécimes são considerados muito imaturos, eles são fixados em potes plásticos contendo um acrotídeo de 80%. Já os efemeróptera com tecla lá bem desenvolvida, eles são mantidos individualmente em potes plásticos selados com pouca água e um pouquinho de substrato, justamente para ele poder submergir e virar o submago. Após a emergência do submago, aí a água vai ser retirada do pote para o espécime não se afogar e ele vai ser mantido 24 horas até a obtenção do adulto. E por fim, após a emergência do adulto, ele vai ser então fixado em algo 80%, juntamente com as exuvas que ele deixa nos seus estágios. Bom, os plecóptera não apresentam fase de submago, assim os espécimes com teca lá bem desenvolvida, eles serão mantidos vivos também em potes plásticos individualizados com pouca água e substrato até a emergência dos adultos. As pupas de tricóptera ou as larvas maduras, elas serão mantidas em potes plásticos telados com pouca água e substrato com folhas e plantas aquáticas obtidas nos igarapés de origem até a emergência do adulto. Bom, até a fase atual do trabalho, foram obtidos ao todo 16 imaturos da ordem efemeróptera. E na primeira coleta realizada, foram obtidos 5 espécimes da ordem efemeróptera e todos são do gênero Astenopus. Nas coletas posteriores, foram obtidos mais 9 efemeróptera e eles estavam distribuídos nas duas famílias Betide e Leptoxete. Os 5 indivíduos da família Betide pertencem ao gênero Apopetes. E os outros 4 indivíduos da família Leptoxete são do gênero Myrophilus. Já em Plecóptera, foram obtidos 12 indivíduos, 12 imaturos, e eles são da família Pernide, identificados no gênero Anacroneu. Já os tricóptera foram obtidos 4 imaturos, todos da família Hydropsyte. Todos os insetos e ninfas coletados foram levados ao Laboratório de Ecologia e Taxonomia de Insetos Aquáticos, justamente para a sua criação. Todos receberam alimentação de acordo com o seu táxon, e todos receberam monitoramento diário, assim como foram realizadas fotografias para a descrição de suas estruturas e associar a forma imatura com o adulto. Entretanto, não foram obtidos nenhum adulto de nenhuma das 3 ordens, justamente por se tratarem de animais que são muito sensíveis ao ambiente, são até considerados bioindicadores. Então, qualquer alteração no ambiente, eles acabam sofrendo muito. Até mesmo no transporte, alguns acabam não sobrevivendo. Então, posteriormente serão feitas coletas justamente para induzir o sucesso da emergência do adulto. Assim como também adotar medidas mais estratégicas, como a regulação da temperatura, a dissolução do oxigênio em água e também a adaptação dos recipientes para evitar o afogamento do submago. E quando ele emerge, às vezes ele pode cair e acaba se afogando. Então, como o monitoramento é feito diário, e não 24 horas por dia, alguns acabam não resistindo e acabam se afogando, morrendo durante o processo. Bom, estas foram as referências que foram utilizadas ao longo da apresentação.
Gostaria de agradecer a FAPESP e ao CNPq pelo fomento da Bolsa e pela experiência de iniciação científica. Ao FOBA, pela toda a estrutura disponibilizada, ao Laboratório de Ecologia e Taxonomia de Insetos Aquáticos por todo o auxílio, aos meus colaboradores, Evelyn Oliveira e Giovanna Tavares, e a minha orientadora, Sheila Regina Marques Conceição. Muito bem, como todos aqueles que não aparecem nos vídeos, eu gostaria de ver. Se possível, aparecer um pouquinho só para a gente deixar gravado. Né? Isso, muito bem, Matheus. Olá. Obrigado, Matheus. Só para nós deixar gravado, para você ficar registrado. Bom, eu, no momento, não tenho nenhuma pergunta. Como mediador, eu gostaria de saber se alguém tem alguma pergunta. Tá? Pode perguntar. Vai ter uma pergunta aqui que alguém está me falando aqui. Vai escrever? Então. Obrigado, Margarida. Ah, temos uma pergunta aqui da Núbia. Ela está pedindo o nível da tua identificação. Qual é o nível taxonômico da tua identificação? Bom, até o estágio atual do trabalho, eu cheguei até em gênero. Mas para chegar em espécie, a gente precisa fazer os cortes dos aparelhos reprodutivos do animal. Tem a Margarida também botou no chat uma outra pergunta aqui. Ela quer saber o que são igarapés de primeira e de segunda ordem. Então, na verdade, o trabalho ele foca não só igarapés, mas também lagos da região. E os igarapés de primeira e segunda ordem estão voltados ali na parte da nascente dos igarapés. Tem a ver com a conservação deles, com o tamanho? Sim, sim, a gente visa... ambientes aquáticos que sejam pouco impactados com a ação antrópica. Eu tenho uma pergunta. Quantos igarapés, quantas foram visitados ali? Eu não consegui ver na apresentação ali, não sei se eu... É uma lista extensa ainda a ser feita de ambientes, mas até agora foram feitos em 6 lagos. Eu tenho uma pergunta que eu reparei assim, que teve um momento ali na metodologia que tem um álcool 80%. Uhum. Né? E depois eu vi na tua foto, acho que do emergindo ali, não consegui ver direito, estava 90%. Há diferença na graduação alcoólica para o nível do inseto, para o estágio do inseto, para conservação? Então, o álcool ele é justamente para conservar o animal. Então, para as coletas a gente leva 80% e no laboratório a gente pode utilizar também o de 92%. Mas se é ao acaso o preferência de conservação? Porque a gente, no caso que eu trabalho com mariposa, a gente prefere campo e laboratório 90%. Que usa como sacrifício. Para sacrifício e conservar. O problema é que os bichos terrestres, né, eles vão perder mais umidade, mais líquidos, vão se tornar mais secos. Não sei se isso ocorre também com os aquáticos. Isso diferencia porque eles são muito sensíveis, né? Então, quando o álcool ele já é um pouco mais elevado, a concentração dele pode acabar dissolvendo o animal. E minha parte de perguntas eram isso. Alguém quer fazer alguma pergunta? Tem mais uma pergunta aí no chat. O que seria espécie muito imatura? Então, quando o animal a gente considera imaturo, perto da emergência dele, a gente tem que observar a teca alar que ele possui ainda na fase aquática. Então, quando a teca alar está muito escura, a gente considera ele um animal que esteja apto a submergir mais rápido, porque a intenção do trabalho
é que ele consiga submergir como submago, posteriormente, após 24 horas, como adulto. Então, os que não têm a TK lá muito escura, a gente já considera eles muito imaturos e talvez eles não consigam submergir. Tem uma pergunta aqui da Danúbia para ti. Ela pediu para me perguntar para ti se tudo que tu coletou foi aquático. Sim, todos são aquáticos. E ela está me dizendo que existem algumas semi-aquáticas. O que, que seriam essas semi-aquáticas? Então, a gente pode encontrar os semi-aquáticos também nas margens, que é onde a gente faz a coleta do animal aquático. Mas a nossa intenção mesmo é só animais aquáticos. Entendi. Mais algum questionamento para o Matheus? Tu quer fazer alguma colocação, Matheus, que porventura... Sim, eu só gostaria de dizer que é um trabalho que requer muita perseverança. A gente está lidando com animais vivos, né? Então, às vezes, o insucesso pode trazer um pouco de desânimo, mas seguindo em frente mesmo e tentando ajustar da melhor forma possível. Mas é um trabalho muito interessante, eu acho que ele vai trazer muita riqueza sobre a questão das espécies e também da criação delas. Trabalhar com insetos requer bastante de perseverança. E aquático, acho que mais ainda. E imaturo, larva, mais ainda. Exato. Tá de parabéns pelo trabalho, Matheus. Obrigado. Obrigado a todos. Se não tiver mais nenhuma pergunta, podemos terminar e passar para o próximo, Manuel. Tudo bem, professor, vou preparar o próximo. Tá, deixa eu ver aqui se ele está presente. O Márcio, está presente, Márcio? Está aqui, está aqui. Márcio, pode começar? Podemos começar a tua apresentação, Márcio? Pode sim. Tá. Então, a próxima apresentação, então, do bolsista Márcio Vieira do Nascimento, orientado pela Sheila Regina Marques Pulseiro. O título, Macroinvertebrados na avaliação de lagos e inundação do rio Trombetas. Só pedir para quem está aí com o áudio ligado, aí, o microfone ligado, aí, desligar. Olá, meu nome é Márcio Vieira, sou acadêmico do curso de Ciências Biológicas do campo de Uruximiná. Apresentarei um projeto Macros Invertebrados na avaliação de lagos de inundação do Rio Trombetas, com orientação da professora Sheila Regina Pulseiro. Os lagos de inundação são características marcantes da Amazônia. Eles ocupam diversas áreas, que são associadas a rios de grande e médio porte. São considerados como reservatórios de diversidade. Os lagos de várzea são usados para reprodução, alimentação de peixes, de espécies aquáticas e espécies terrestres. Os períodos hidrológicos, enchente, cheia, vazante, seca, influenciam o ciclo de vida de peixes, de insetos e de mais animais. No período de cheia, por exemplo, em que as águas invadem grandes áreas de floresta, que há o aumento da disponibilidade de áreas para alimentação, reprodução e refúgio para as espécies aquáticas. Devido à aproximação das áreas urbanas, os lagos de várzea vêm sofrendo grandes alterações no ecossistema, ocasionando perdas de grande variedade de habitat e, consequentemente, desestruturando todas as comunidades biológicas devido às mudanças físicas e químicas do ambiente. O desmatamento, por exemplo, ele está ocasionando o aumento da temperatura da água, o assoreamento de rios e lagos,
o que resulta na perda da composição de grandes comunidades bióticas. Os insetos aquáticos constituem os organismos mais abrangentes, diversificados e abundantes no ambiente aquático. Ocupam posições de importância para a manutenção de serviços ecossistêmicos. Preenche funções em muitos nichos com uma variedade de níveis tróficos, desde consumidores primários até predadores, além de toda a interação com o meio físico. Devido à sua relação com o ambiente, eles são usados como uma importante ferramenta para o monitoramento da qualidade de corpos de água, por englobar espécies sensíveis e tolerantes, que respondem rapidamente aos diferentes tipos de poluentes e demais mudanças que ocorrem nos ecossistemas aquáticos, por meio da alteração do homem, da atividade humana. Caracterizam-se por ser um bom integrador das condições ambientais. Pouco se tem estudado sobre os lagos de inundação aqui no Pará, especialmente na região do Trombetas. Há tempos atrás, foi dado enfoque principalmente ao Lago do Batata, que recebeu uma grande quantidade de rejeito de minério de bauxita. Pouco se conhece das assembleias de insetos aquáticos aqui nesses lagos, seja a sua diversidade, as suas relações ecológicas e seu comportamento, seja no ambiente natural ou nos ambientes que já sofreram pela ação humana. Assim, esse nosso estudo visou fazer o levantamento de dados ecológicos para o conhecimento das comunidades de insetos aquáticos destes lagos. Essas informações vão ser primordiais para a compreensão e principalmente para a manutenção da integridade ambiental destes ambientes. O nosso objetivo foi avaliar a diversidade, a abundância e a composição da assembleia de macros e vertebrados nos lagos de Várzea do Rio Trombetas, relacionando com os ciclos hidrológicos, analisando as variáveis abióticas e relacionando-as. O nosso estudo foi realizado em 4 lagos de várzea de afluência do Rio Trombetas, todos localizados à margem direita do rio. O primeiro lago, Lago Curupira, Lago Xiriri, Lago Caipuru e Lago Iripixi. Em cada lago foi amostrado 6 pontos de substrato do centro, com a ajuda de uma draga modelo estilo Petson, e 6 pontos distribuídos na margem, com o uso de uma rede aquática, rede D ou do Rapxé. A rede foi arrastada ao longo de 1 metro, no sentido lago-margem. As amostras foram colocadas em sacos plásticos, conservadas em álcool. Os parâmetros abióticos foram medidos com uma sonda multiparâmetro. Cada amostra foi levada em laboratório, lavada sobre uma peneira e separada os detritos dos organismos. Foi retirado todo o material inorgânico do material para facilitar a triagem posterior. Após a lavagem, as amostras foram armazenadas em potes plásticos e em sacos plásticos contendo álcool a 80% e devidamente etiquetados. Os macros e vertebrados foram triados e contabilizados com a ajuda de pinça, de lupa e de chaves taxonômicas. Os lagos apresentaram uma baixa condutividade elétrica, turbidez reduzida e um pH ácido. Sua transparência variou entre 1,40 m e 1,70 m. Foram contabilizados 3.084 indivíduos e divididos em 6 ordens: efemeróptero, tricóptero, hemíptero, odonata, coleóptera e díptera. A ordem díptera foi a que teve o maior número de indivíduos contabilizados, num total de 1.807. A menor foi a odonata, com 74 em apenas indivíduos encontrados nesses lagos. As características do lago foram determinantes para a fauna encontrada. Houve um aumento significativo na abundância de insetos aquáticos em lagos próximos à cidade. Os nossos primeiros resultados mostram que necessitam sim de novas coletas em períodos distintos para ver a comparação de dados abióticos e de dados biológicos para fazer o levantamento da composição e a diversidade de insetos, identificar em menor nível taxonômico possível a fim de diagnosticar a integridade biológica, composição e a diversidade de espécies de insetos nos lagos de várzea do Rio Trombetas. Agradeço ao CNPq pela Bolsa de Iniciação Científica concedida a mim
Agradeço ao LESTE, ao Laboratório de Ecologia e Taxonomia de Insetos Aquáticos. Agradeço ao LAPAM, Laboratório de Águas e Plantas da Amazônia, por todo o apoio aos meus colegas e às minhas orientadoras. Muito bem. Também vou pedir para a tia abrir a câmera um pouquinho, não precisa ficar com ela aberta toda hora, né? Só para constar na gravação aqui da tua apresentação. Isso, muito bem. Então, a apresentação do Márcio. Alguém tem alguma pergunta a fazer? Se não tiver com o microfone, pode escrever no chat aí que a gente lê. Márcio, tem uma pergunta aqui para ti da Danúbia. Ela está pedindo se esses lagos só têm presença urbana, só têm proximidade com a área urbana ou tem uma mineração também? É, eles ficam mais próximos à cidade do que à mineração. Então, eles estão mais impactados pela cidade. Sim, eles são bastante usados ainda pela população, né, que eles são relativamente próximos. Tem dois que são mais próximos daqui, eles são usados para recreação, se eles são balneários, né, recebem bastante visitas do povo daqui de Oriximiná e bastante propriedades rurais também. Eu tenho só como taxônomo, só um comentário na tua tabela ali. Tem uns acentos nos nomes de ordens de inseto, aquilo não vai, tá? Ah, desculpa. Tá? Não, só que eu vi agora ali, tá? Mas tá de parabéns pelo teu trabalho aí. A gente sabe como é exaustivo trabalhar com entomologia, com insetos, a coisa é trabalhosa, não é tão fácil como com outros grupos de animais. Pessoal, estamos abertos para perguntas. Podem fazer. Mais uma pergunta aqui da Danube aqui. Danube está perguntando por que tu utilizou dois métodos de coletas diferentes. É porque o ideal é que se faça a amostragem dessas duas formas, tanto do centro como da margem. Só que as coletas de centro, elas quase não nos oferecem organismos, é bem, bem poucos, é bem reduzido. Mas, por protocolo, ele foi utilizado a amostragem em draga, com a draga de Petson. Ok, está respondido, Danube? Tá respondido. A professora Sheila está presente, quer fazer algum comentário sobre o seu aluno, professora Sheila? Eu vi no chat aqui já. Não, eu peguei já o finalzinho, né? Eu tô de licença, então não pude participar, foi adiantado também as perguntas. Na verdade, a gente adiantou. Pois é, eu pensei que fosse um pouquinho mais tarde, mas não tem problema não. Só parabenizar o Márcio, né, pelo esforço que ele faz, ele está em outro campus, a minha orientação é aqui em Santarém, então, vez ou outra, bem dificilmente eu vou lá e a gente tira muitas dúvidas via WhatsApp e outros programinhos. Então, parabéns, Márcio. Ele está dando sequência, né, agora com outros trabalhos também, com macrovertebrados. E como você disse, né, trabalhar com macrovertebrados não é fácil.
A gente vai para campo, coleta num dia para criar material por 6 meses ou algo mais, né? Quanto à pergunta da Núbia, é porque a gente tenta mostrar o máximo possível, né? A gente sabe que tem animais que a gente vai conseguir coletar com rapichel as margens, mas tem outros que não. E aí a gente usa essa draga para pegar justamente esses outros que não, né? Tá bom? Obrigada. Eu agradeço, professor. Só comentar que a gente adiantou bastante as apresentações. Eu estava olhando o horário aqui. E a gente está uma apresentação, já está terminando já com 20 minutos de antecedência do plano aí, original. Aí. Bom, professor, já que não há mais nenhuma pergunta nem consideração, creio que nós podemos encerrar, certo? Isso. Eu gostaria, então, de agradecer a todos os bolsistas que apresentaram o trabalho, os orientadores, a você, como técnica que fez os trabalhos para nós, e a todos os que estão assistindo, e especialmente aqueles que fizeram perguntas, que é muito importante os bolsistas de iniciação científica serem estimulados a responder. Eu sei que eles ficam nervosos, eu também fiquei na primeira vez, mas é muito gratificante responder perguntas do nosso trabalho. Então, agradeço a todos. Obrigado, Emanuele. Podemos encerrar. Antes de encerrar essa sala, eu, em nome de toda a equipe da diretoria de pesquisa e da Propit, nós agradecemos a sua colaboração, professor, como mediador durante toda essa tarde. Também aproveitamos para agradecer todos os que estiveram presentes, não só essa tarde, mas ao longo dos 2 últimos dias, na sala B do 10º Seminário de Iniciação Científica. Agradecemos também a todos os alunos que apresentaram o trabalho, parabenizá-los. E para fechar com chave de ouro, eu convido a todos os que estamos, 28 presentes nessa sala, para nós abrirmos as câmeras, só para tirarmos um print bem rapidinho, para ficar registrado o encerramento da sala B. Infelizmente, eu não vou poder, que a minha não está funcionando, mas vamos lá, pessoal. Bem rapidinho, gente, só para a gente encerrar. Aí, tá melhorando. Vamos lá, 1, 2, 3, digam X. Pronto, muito obrigada a todos. Agora nós vamos encerrar a gravação e encerrar a chamada.